Oi, eu sou o Lucas e bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. No vídeo de hoje nós vamos falar sobre O Amigo Imaginário, o novo livro do Stephen Chbosky. Essa daqui é a versão do VIB, uma versão não finalizada do livro, que vai ser lançado oficialmente em novembro desse ano de 2020. Então, né, a versão final ela vai ter orelha bonitinha, não vai ter esse selo aqui do VIB, obviamente. E se você não conhece o Stephen Chbosky, eu não sei em que mundo você está vivendo, porque basicamente ele é o autor de As Vantagens de Ser Invisível, conhecido também como o melhor livro e filme já inventados na Terra. E quando eu descobri que a Record ia lançar um livro novo do Stephen Chbosky, eu basicamente surtei. Eu li o livro na versão digital dele, né, antes do livro de fato ser impresso. Então foi um surto coletivo, basicamente, porque eu comecei a ler antes de começar a pandemia. E de pesado mesmo já bastava a realidade, né, a vida e as pessoas morrendo. Então eu dei uma pausa e em junho eu voltei a ler o livro. E literalmente em 2 dias de junho eu li 400 páginas desse livro. Mas bom, vamos por partes. Primeiro de tudo, quem é Stephen Chbosky e por que esse homem é tão incrível? Ele é, na verdade, um grande cineasta. Ele dirigiu, produziu e roteirizou o As Vantagens de Ser Invisível, né, que é o livro mesmo que ele escreveu. Ele também dirigiu o live action de A Bela e a Fera e também a adaptação de Extraordinário. E você sabendo que o Stephen Chbosky, ele é um cineasta, você já pode imaginar que todas as histórias que ele cria vão ser com uma vibe mais cinematográfica. Então, nesse caso daqui, não é diferente. Lendo Amigo Imaginário, você facilmente consegue imaginar onde que a câmera tá posicionada, você consegue imaginar a câmera andando durante a cena, você consegue ver quais são os momentos em que vai ter ali aquele corte na cena pra ficar um suspense, pra uma possível adaptação pra uma série, seu episódio final. Ao longo da leitura, você consegue facilmente perceber que ele já escreveu isso aqui com a pretensão de ser adaptado para algum lugar. Inclusive, no ano passado, né, em 2019, ele estava negociando possivelmente para virar algo na Netflix. Eu espero que isso aqui vire uma série, porque uma minissérie ali de uns 6 episódios, eu acho que estava ótimo. Mas sobre o que fala Amigo Imaginário? Amigo Imaginário é basicamente uma história que poderia facilmente ter sido escrita pelo Stephen King, só que com personagens de Stranger Things. Mistura esses dois assuntos e pá, surgiu Amigo Imaginário. A história é sobre o Christopher, que é um garotinho que ele vive com sua mãe, fugindo do ex-padrasto maluco dele. E eles acabam indo pra uma cidadezinha do interior dos Estados Unidos, e eles estão lá já, né, sem sinal desse cara há um certo tempo, então eles conseguem se estabelecer nesse lugar. Eu, calma aí que eu vou ter que deixar esse livro aqui, porque senão meu braço vai cair. E quando eles já estão estabelecidos nessa cidadezinha, o Christopher começa a frequentar a escola, e depois de alguns dias estudando, ele começa a perceber que tem uma nuvem com um rosto olhando pra ele. E ele começa a perceber que essa nuvem começa a aparecer pra ele em outros dias também. E aí ela sempre tá aparecendo, que tá convidando ele pra alguma coisa. E tem um dia que ele decide seguir essa nuvem pra ver onde que essa nuvem vai dar. E já começa meio esquisito, porque a nuvem tem um rosto, a nuvem tá levando ele pra algum lugar, então aí você já tá entendendo mais ou menos o como é que essa história é meio bizarra. E a nuvem leva ele pra dentro do bosque da cidade. E o Christopher some por 6 dias. E quando o Christopher volta, ele diz para a polícia que ele foi salvo pelo moço bonzinho, que é um amigo imaginário dele, que ele apareceu e, né, que ele conheceu lá dentro dessa floresta. E não só isso, né, que já por aí já começa a ser meio bizarro, ele volta com uma missão de que ele tem que construir uma casa na árvore, numa árvore que tá no meio de uma clareira dentro do bosque, até o Natal, senão o mundo vai acabar e todo mundo vai morrer. Pra ainda aumentar mais o nível de bizarrice, antes do Christopher sumir, ele não era um garoto muito inteligente, ele era super mediano, na verdade ele era até um aluno ruim, e quando ele volta, ele fica assim, extraordinário, ele fica muito inteligente, ele começa a tirar notas muito boas e tem alguma coisa errada aí acontecendo, né? Você já começa a perceber. O Christopher, então, ele começa a fazer amizade com algumas crianças dessa escola nova que ele tá frequentando, e junto dessas crianças eles vão construir essa casa na árvore. E pra você entender o nível de complexidade e profundidade que essa história tem, toda essa história aí, né, da construção da casa na árvore, ela já é concluída, entre muitas aspas, na página, mais ou menos na página 100, que é quando o Christopher e os amigos dele conseguem terminar, e aí a história, ela dá uma volta, assim, tão grande que você não consegue, não imagina o que vai acontecer. O livro tem 770 páginas, mas assim, não se assuste com o tamanho dele, porque o máximo que ele vai fazer é fazer o seu braço ficar doendo. Porque de resto, você vai ler esse livro muito rápido. Como eu comentei lá no início, eu li 400 páginas em 2 dias. Porque os capítulos desse livro, ele não são muito longos. Inclusive, tem capítulos que são tipo uma página, 2 páginas. Então você vai conseguir ler muito rápido. E é um daqueles livros que você vai terminar de ler um capítulo e o final vai ser tão enigmático e tão surpreendente que você vai querer ler o próximo e ler o próximo. E quando você vê, acabou o livro. Todos os personagens dessa história, eles são muito bem construídos. Você consegue identificar quem é o personagem daquela cena só pela fala dele. Então, assim, tem muitos personagens. Deve ter mais de 20 personagens, assim, que de fato aparecem recorrentemente.
E cada um desses personagens tem suas próprias histórias, tem seus próprios problemas e suas próprias maneiras de ajudar ou não o Christopher. Já dá pra perceber que esse livro, ele tem sim um quê ali de suspense, de mistério, mas também tem bastante elemento ali de fantasia. A nuvem tá sorrindo pra ele, a nuvem segue ele, o Christopher volta muito inteligente, tem essa missão do mundo vai acabar, né, do fim do mundo, tem um amigo imaginário, e assim, isso só do que eu já comentei da sinopse, fora de diversas outras coisas que vão surgir, principalmente depois que a casa na árvore é construída. É uma bizarrice enorme, mas tudo faz sentido e tudo é muito plausível. Depois que eu li esse livro, todas as vezes que eu acordo de madrugada ou que alguma coisa muito esquisita assim acontece, que não tem muita explicação, eu já logo acho que ou é o Monstro Bonzinho ou é a Mulher Sibilante que tá ali tentando se comunicar comigo. Como também eu já comentei, esse é o tipo de livro que sempre vai ter algum plot twist ali acontecendo. E assim, são muitos plot twists. Tem plot twist que com certeza assim, você vai conseguir prever porque não é tão, né, enigmático assim. Mas tem outros que não vai ter como, você vai ser surpreendido. Tem tanta surpresa dentro desse livro que com certeza em algum ali você não vai ver o plot twist chegando. E é muito legal também você ler esse livro com outras pessoas. Ou monta um clube de leitura aí junto com alguém pra você ler o livro, ou você lê com algum amigo, ou então você lê e vai comentando comigo, porque assim, eu quero muito comentar com outras pessoas esse livro. Enquanto eu estava lendo, também tinham outras pessoas lendo, então assim, a gente foi todo mundo ali fazendo um grande clube de leitura, e foi incrível, porque a gente ia lendo uma parte, começava a criar teoria, e ia comentando um com os outros, e aí algumas teorias obviamente estavam certas, outras teorias estavam completamente erradas. Mais ou menos ali no meio do livro, que foi quando eu tinha parado de ler antes da pandemia começar, é quando a história chega no ápice, porque é uma loucura que vai acontecer. Depois dali, é ladeira abaixo, vai ser caos, vai ser gritaria, vai ser guerra. O Stephen Chbosky, ele conseguiu colocar tantos elementos pra te surpreender dentro dessa história, principalmente dentro desse final, que você vai querer comentar com alguém. Principalmente o final do livro. Assim, a última cena do livro, eu já imaginava que aquilo ali poderia acontecer, mas não da maneira que aconteceu. E quando termina, você fica pensando em todas as outras coisas que aconteceram no livro. Em vários momentos do livro, ele vai te dando certas pistas pra você ir construindo uma certa história, né? Um passado dessa história, na verdade, pra você entender o que que tá acontecendo de fato e o que que vai acontecer no futuro dessa história. Porque o livro, ele termina de uma maneira que você, sim, entende que o livro acabou, que a história terminou, mas você já entende o que que vai acontecer depois. E assim, é muito legal você criar teorias sobre o que vai acontecer depois e sobre o que que pode acontecer ou não acontecer. Eu gostei muito do final, mas assim, o livro inteiro, ele é tão surpreendente e tem tantos plot twists que eu acho que o final, mesmo sendo surpreendente e mesmo sendo muito bom, ele acaba que não fica sendo tão bom quanto o decorrer do livro, sabe? Porque você vai tendo tantos momentos incríveis dentro dessa leitura que o final, ele meio que termina e você fica tipo, e agora? O que eu vou fazer da minha vida? O tamanho do livro pode te assustar no início, porque realmente é um pouco grande, mas como eu falei, os capítulos, eles são bastante curtinhos e você vai lendo de uma maneira assim que você vai querer ler mais e mais e mais, e quando você vai ver, acabou o livro. O Stephen Chbosky, ele tá escrevendo essa história ao longo de muitos anos mesmo. A história principal, ela tem uma história secundária, tem uma história que ela não tá sendo explicada e que você que vai ter que entender o que tá acontecendo ali nas entrelinhas. Desde o início do livro, tem pistas sobre o que que tá acontecendo na história e você, depois que você termina de ler, você lê o iníciozinho de novo, você começa a entender de fato o que estava acontecendo. E fora que tem alguns momentos dessa história que a fonte usada nas falas de alguns personagens são diferentes da fonte normal do livro. E ao longo dessa leitura você vai entender que cada uma dessas fontes diferentes é um personagem se comunicando de alguma forma, que você vai entender depois que você terminar de ler. E depois que você termina de ler, sabendo disso, você lê o iníciozinho de novo, você entende de fato quem eram as pessoas que estavam se comunicando aqui esse tempo inteiro. Com certeza absoluta, uma das minhas melhores leituras desse ano. Eu sou muito fã do Stephen Chbosky e depois desse livro, principalmente, que eu consegui ver que ele não só é muito bom sendo cineasta, ele não só é muito bom escrevendo histórias, né, realistas, assim como foi As Vantagens de Ser Invisível, ele nesse caso daqui, ele conseguiu criar uma parada super surreal, uma coisa bem fantasiosa e ao mesmo tempo muito pé no chão, muito surpreendente. Eu tenho certeza absoluta de, enquanto você estiver lendo esse livro, você vai querer comentar ele com alguém. Então assim, se você não tiver ninguém pra comentar, vai lá no meu Instagram, vai estar aparecendo aqui, me manda uma mensagem e aí a gente lê o livro junto e vai ser ótimo. Assim que o livro estiver disponível pra você comprar, eu vou deixar aqui na descrição o link bonitinho pra você ir lá e comprar na Amazon, que se você fizer isso, você vai estar ajudando muito o canal aqui. Então, não se esqueça também de me seguir nas redes sociais, tanto aqui no YouTube quanto lá no Instagram, porque eu com certeza vou avisar quando isso aqui entrar em pré-venda e quando já estiver nas livrarias. Se você já leu alguma coisa do Stephen Chbosky, se você já viu algum filme dele, me deixa aqui nos comentários o que que você acha, o que que você tá esperando de Amigo Imaginário. E é isso, se você gostou desse vídeo, deixa o seu joinha aqui embaixo, se inscreva aqui no canal se ainda não é inscrito, e nos vemos no próximo vídeo.
Tchau!